Bom, galera, assim, eu não quero mais enrolar. Eu esperei, eu ia jogar ontem de madrugada, só que eu falei, não, vamos começar com a galera amanhã. Então, ó, isso aqui que a academia faz na mão, ó. Você consegue ver aí? Ó o calombo. Ó. É, rapaz, bagulho é doido, mas tem que ficar... Ó, vamos lá. Miranha, Homem-Aranha 2018. Vamos iniciar aqui, começando aqui, série no YouTube. Ih, tá instalando coisa ainda? Não. Série no YouTube e aqui no Facebook, nossa série de lives. Hoje, se pá, a gente vai fazer umas 10 horas, hein? Umas 10 horas hoje de Miranha. Vamos ver o que, que vai rolar nesse jogo maravilhoso. Entendeu, manos? E só vamos lá ver, hein? Vamos lá que eu tô curioso. Olha lá, Spider! Quero ver tudo. Insomniac. Marvel! Só bora! Aquela gloriosa. Quem dera fosse, mano. Quem dera fosse. Vamos lá, hein, galera. Famoso Miranhão. Carregante, tá carregante. E aqui está. Agora, teremos que ver aonde vai ficar melhor a facecam, tá? Vamos entrar no menu do jogo, como a gente sempre faz, certo? E lá, eu vou até relaxar aqui, cara. E lá, no menu não, né? Na tela de jogo... Olha essa música, cara, que delícia! Lá dentro do jogo a gente vê onde é melhor deixar a facecam, tá? Então vamos lá, novo jogo, vazio. Incrível, modo Arma X, espetacular. Amigável, vamos deixar no incrível, né? Ah, inventar em cima e baixo, modo áudio. Máximo. Legendas, ativar. E vamos lá. Bom dia, Max. Como é que tá? E aí, Daniel? Hannibal, e aí, cara? Vamos ver aonde é melhor. Calma, Nathan. Calma. Vamos entrar no jogo e ver. Calma. E aí, Cauã, como é que vai? Trabalhando e relaxando, tá ligado, né, mano? A trilha sonora do jogo tá incrível. E vamos lá, né, galera? Lembrando aí, sem spoiler, pra não tomar aquele ban. E vamos lá. O jogo tá dubladão? Eu não sei. Eu evitei todos os spoilers, galera. Ontem eu nem entrei em nada, pra ver nada. Evitei todos. Tem o Fisk, tem o Rhino. Nossa, todos os vilões, velho. Atenção, mobilização nível 4. Local, Torre Fisk. Fisk? Ó o Peter. Dubladão, hein? Aí sim. Olha o Spider. Massa. Até relaxar aqui. Minha cadeira nova. Muito obrigado, pessoal da Car Racing, inclusive. SWAT 1084 na Torre Fisk. Unidades a postos. Mandado a caminho. Uou, já sou eu! Já sou eu, galera! Tem a segunda teia. Uou, a Torre Fisk é aquela grandona? Capitão Watanabe. Já pegou ele? Não.
estamos na Torre Fisk, aguardando o mandado. Posso participar dessa festinha? Você sabe como são os advogados dele. Temos que seguir as regras. Poxa, Yuri, esperei 8 anos por isso. Quer mesmo ajudar? Vai pra Times Square. Parece que os caras dele estão tentando impedir meus reforços de chegarem à cena. Pode deixar, tô chegando. Nossa, que louco, mano. Que gostoso. Alô? Parker? Cadê você? Temos que executar a demonstração pelo menos uma vez antes que o conselho chegue. Sim. Desculpa. Sim. Cuidando de um assunto pessoal. Eu vou chegar logo, prometo. Melhor terminar isso logo e voltar pro... Uou! Aí deve ser muito foda ser o Homem-Aranha, na moral. Puta merda, que foda. Uou! Parece que a Yuri chamou a cavalaria. Breno, vai tomar ban, hein? Qualquer ban, qualquer spoiler aí é ban. Mínimo que seja, hein, mano? Vamos ter decência aí, vamos ter moral. Né? Não quero saber de nada, mano. Já azedou frango ali, hein? Ih, rapaz, quem é esse aí? É treta, hein? Prontos pra dose fresquinha de sofrimento diário? Tá, deixa eu ver aqui nossa tela. Eu não sei. Ali no canto direito mostra o quê? E mostra um bagulho ali. Na esquerda mostra nosso life. Então, galera, a gente pode fazer isso aqui, ó. Deixa eu subir um pouco. E vamos ver se vai ficar bom aqui, ó. Beleza? Vamos lá. Ataque com teia, porradão, hein? O sensor aranha... Ah, mas deve... é igual Batman, velho. Só que aqui você esquiva no bola. Nossa, que foda. Parece Renato Augusto? Alguém atira nele logo! Ah, interessante, hein? Tem muita gente metida com o Fisk. Claro que a gente vai pegar ainda os comandos. Spider-Man, qual é a... Dá pra colar os caras na parede. Que coisa incrível. E você? Estamos prestes a entrar. Já chego aí. Tô doido pra ver a cara do Willy quando você algemar ele. Colei. Toma. Colei no chão. Incrível. Beleza, Yuri. Terminei. Ele tá pegando. Yuri? Yuri! Sabia que o Fisk não desistiria assim. Uou! E bloqueio espaço aéreo.
pode ir. Aí. É hoje, filho. Eu sou o Spider, rapaz! Me respeita que eu sou o Spider! Cara, tá me lembrando muito Batman isso aqui. Ah, acaba minha teia. Acumule foco. Atacando inimigos, você causa mais dano quando tem mais foco. Tá. Aumente a contagem de combo para ganhar mais foco rápido e ganhe foco bônus durante o combate aéreo. Mas não é o que parece, amigão. Calma aí. Valeu pela confiança, galera. Grudei. Isso sim é um ambiente de trabalho hostil. Nossa, dá pra fazer uns combão massa. Grudei, grudei, grudei. Uou! Barra de foco cheia. Use o foco para se curar. Quanto mais soco você tiver, mais vai se curar. Interessante. Tem que acabar com esses atiradores. Você cometeu um grande erro. Ô vagabundo, não é assim não. Comigo você não consegue. Pode vir, pai. Tome. Acho que são todos. Vamos, vamos. Eles desativaram os elevadores pelas escadas. Eu prefiro algo mais direto. Spider-Man, situação. Indo para os andares de cima, torcendo para não ativarem os elevadores. Estão atacando os helicópteros. Parece que o Fisk tem homens armados em cada andar. Tá desesperado. E tá atacando com tudo que tem. Preciso encontrar ele e acabar com isso. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, Peter. Ainda vamos não. Nessa, Peter. Acabamos de pegar uma conversa. Estão apagando todos os dados. Precisamos de provas para prender ele de vez. Beleza, vou para a sala do servidor. Ligação da May. Melhor atender. Oi, tia May. Que barulho? Tia May. Tô vendo um filme de super-herói. E aí? Tá, queria confirmar se o jantar de amanhã tá de pé. Com certeza. Olha só, vou substituir. Tá bom. Te amo. Também te amo. Tome. Muito parecido com o Batman. Segurem ele pra não ficar pulando por aí. Acho mesmo que isso acaba bem pra vocês. Finalização especial. Gostei. Ah, dá pra interagir com os objetos. Vamos ao próximo. Gruda aí. Se arrependeu das suas escolhas de vida? Eu tenho que achar a sala do servidor antes que não sobem provas. Maravilhoso. Maravilhoso. Ok. Onde é a sala do servidor? Se eu entrar por aqui, vão destruir as evidências. É melhor entrar de forma sorrateira. Achei. Ainda bem que eu não sou claustrofóbico. Ok, vamos lá. O Fisk pode ser um criminoso sujo, mas seus dutos de ventilação são bem limpos. Rápido, o jet-ski é tudo apagado. Não dá pra excluir mais rápido.
até tão bonitinho quando eles estão distraídos. Como tá? Isso. Pode ir lá. Só mais um ou dois. Você está me ajudando? Vamos pra cá então. Dá pra descer aqui não? Ué. Ah, tem uma entrada aqui. Não, não é aqui. Reto? Talvez? Não. Aqui embaixo não tem nada, não tem nada pra descer. Tem que descer lá mesmo, né? Onde eu puxei o cara então. Não. Ah, tá. É da assistência técnica? Esqueci o senha. Como é que vocês estão? Ele não pode chegar perto do terminal. Ele é meu! Mantenham ele longe. Aviso. Explosão total iminente. Que rola, Guilherme? O sistema ainda tá apagando. Achava que os caras de TI do meu último emprego eram grossos. Pega ele! Tem essa merda! Tenho que acessar o terminal antes que tudo suma. Vamos lá. Vamos ver se a segurança deles é boa mesmo. Fala, Nicholas. Ah, e aí? Esqueceram de atualizar o kernel. Escondido na sala do servidor? Que covardia. Até pra você. Falou o cara desesperado pra excluir o histórico. Depois de todos esses anos, você continua uma criança ignorante. Verdade. Mas faz parte do meu charme, né? Maldito. Derrubem essa porta agora! Ih, rapaz, você deu os grandão? Passem por ele! Olha que massa, velho! Olha a sua volta! Eu fiz isso! Você já fez algo que realmente importasse? Bom, teve uma vez que eu peguei um chefão do crime arrogante e gordinho antes do café. Sem mim, a escória que mantém o sob controle ficará livre. E isso será sua culpa! Foi uma longa jornada, Fisk. Tô quase triste por ver isso acabar. É apenas um começo. Bom, se prepara pro evento principal. Yuri, uma explosão. Eu vi. O Fisk colocou armadilhas pelo lugar. Vou enviar um esquadrão de bombas. Vou garantir que ninguém fique no caminho. Acho que são todos. E aí? Vamos! Tudo limpo, suba! Oi, pessoal. Acho que as bombas são parte do plano de fuga do Willy. Acho que estão presos. Vá salvar eles. Max, dica só quando a gente pedir, tá bom, mano? Só quando a gente pedir. Pessoal, não sei se tu é novo aí, mas... Evacuem o prédio! Ai, ai! Ei! Preciso tirar aquelas pessoas de lá. Uou! Tem mais pessoas por ali. Vou resgatar eles. Nossa, me lembrou do primeiro Homem-Aranha, mano. Spider-Man! Não dá pra sair! Estamos presos! Eu levanto. Quando puderem, saiam rápido. Se conseguirem andar, ajudem os perigos, tá bom? Sim. Que foda! Caraca, Thiago Ferreira, valeu pelas 500 estrelas, mano. Que irado. Muito obrigado, velho. 200 estrelas do Victor, 100 da Regina. Muito obrigado a todos. Muito obrigado a todos que estão enviando estrelas aí, gente. Ele conseguiu. Vamos. Beleza, bora. Vamos que hoje tem muito Miranha. Hoje tem muito Homem-Aranha. Spider-Man, é Yuri. Tá tudo bem, capitão? Poderia estar melhor. Nossos helicópteros não aguentaram. Tivemos que aterrissar o último. Se o Fisk chamar um, não dá pra impedir que ele pouse. Nem segui se ele entrar e sair voando. Por que tenho a impressão de que tudo isso já estava planejado? Porque já devia estar mesmo. Droga.
Yuri, mande os paramédicos pra cá, rápido! Estamos tentando. Ih, rapaz! Cuidado! Odeio essa merda! Aí você tá de azedade comigo. Não precisa de nada, não acho. Meu Jesus! Larga isso aí, rapaz. Ué, é o dia nacional do míssil ou sei lá? Você não é a prova de mano. Opa! Uou! Cara, como o esquadrão antibombas passou por isso? Olha o parkour! Calma, gente! Tem pra todo mundo! Peraí que eu fiz errado. Beleza, essa área tá limpa. O esquadrão antibombas deve estar logo à frente. Toma. Tem que usar mais os objetos do mapa, né? Não tô usando muito. Vamos lá. Vocês estão bem? Nós já íamos chamar reforços. Deixa comigo. Mostre o caminho. Vamos logo atrás. PS4, mano. E aí, Katia, tudo bem? Infelizmente não saiu pra PC. Ih, rapaz, os policiais também são vagabundo. Inimigo com escudo bloqueia ataques. Isso me lembra muito. Isso é muito Batman, cara. Não, isso é muito Batman. Mas são vulneráveis nas costas. Exatamente, igualzinho os escudos do Batman. Então o Fisk tinha vocês na coleira o tempo todo? Certo, agora essa imagem não sai da cabeça. Que isso? Nossa! Então o plano de vocês não deu certo. Que tal o plano B? Levar uma surra. Nossa! Matar esses com arma primeiro, velho. Tem que aprender a matar ele. Espera, deixa eu matar esse aqui. Aí. Opa! Ah, tá. É boiada. De boa. Oi, Yuri. Uns caras da sua equipe estavam sob o comando do Fisk. A boa notícia é que eles eram a última linha de defesa do Willy. Tô na porta do escritório dele agora. Acaba com ele. Agora. Não, e eu fiquei feliz porque eu achei que ia ser aquele uniforme com bagulho branco no peito só. Eu sei que vai ter, mas tipo, já começou com o clássico, ó. Tá maravilhoso. Finalmente um jogo bom do Homem-Aranha, velho. Meu Deus. Como é que tem um outro aí que eu curti que eu não lembro o nome agora? Mas não é tão bom quanto esse. Homem-Aranha. Ó o Fisk. Escrevendo a biografia? Não esquece do hífen entre Spider e Man. E aí, Gabi, como é que tá? Chegou? Prepare o helicóptero. Vai ser rápido. Estou surpreso que chegou até aqui. Mas sua tolice acaba agora. Ah, vacilão, vai fugir. Ah, você sabe que eu ainda tô te vendo, né? 8 anos dessa insolência. Não é pra mim? Não precisava. Preciso de uma abertura. Tá recarregando.
está fazendo? Boa. Como isso é possível? Que foi, Willy? Você parece nervoso. Eu vou destruir você! Ih, agora é o boi, hein? Pode vir com tudo! Estorva! Me deu abertura. Nossa, não dá. Calma aí, boizão. Oh, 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 oh. Não consegui chegar perto dele, mas que merda. Opa. Aqui não é o seu lugar, garoto! Dessa vez não. Também tô gostando muito do jogo, velho. Tá incrível. Você é o grande erro dessa cidade. Ah, eu ia dizer o mesmo pra você. Vocês sabem o que fazer. 50 estrelas. A dublagem tá bem legal. Todos pra cima. Ah, beleza. Exatamente igual o Batman. Ai, ai, ai. Ai, merda. Me pegou. O que eu disse? Já era, Willy. Eu ainda nem comecei. Você vai morrer. Nossa, ferrou demais. Vocês são treinados para lutar. Lutem! Em vez de bater em comigo. Ele é muito rápido. Não quero. Eu pago vocês pra isso. Tá, vieram mais. Eu vejo um chefe. Não. Ei, morri? Ainda não aprendeu. Desmaiei. Beleza. Tem que ficar mais ligeiro nesses desvios aí. Ah, loadzinho porque eu morri, mano? Não. Beleza, já voltou daqui, vamos lá. Vamos lá. Eu não morro mais, não. Você sabe que é uma cidade privada. É hora de acabar com isso! Você que pediu! Agora é só eu e você, boizão. Deu, mano.
Quer dizer, deu, mas ele ainda conseguiu me dar um morro. Eu não vi! Eu não vi o que era! Minha face cam tava bem na frente! Vou ter que mudar minha face cam de lugar. Ah, beleza, travamos ele. E aí? A gente se beija agora? Eu acho que a gente pode deixar a face cam no canto direito, galera. Acho que a gente pode deixar no canto direito. Caraca, já tem live? Todo dia tem live, meu querido Guilherme. Esse rei do crime tá mais forte que o Hulk. É, o Wilson Fisk, rapaz. O Wilson Fisk é forte mesmo. Vocês não assistiram a série Demolidor da Netflix? Ele é muito forte. Finalmente vai pra Riker, hein? Olha, acho que você tem mais inimigos lá do que eu. Se você acha que isso é mais do que uma mera inconveniência... Oh, tenho que ir. Olha, boa sorte, Willy. Tô achando que você vai precisar. Idiota! Sou eu que mantenho a cidade em ordem. Um mês! Em um mês você vai sentir a minha falta! Ah, vai pra cadeia, fiscal. Valeu. O Kingpin vai pra prisão. É o fim de uma era. Acho que eu devo comemorar. Concluído. Imagina umas férias. Experiência obtida. Maravilhoso. Subi de nível. Ok. Aumento de saúde, 10%. Gostei. Árvore de habilidades. É disso aqui que vocês estão ligados que eu me amarro nisso aqui, né? É disso aqui que o pai gosta, ó. Exatamente disso aqui. Ó, a gente pode deixar nossa facecam, galera, em cima no canto direito. O que vocês acham? Eu acho que pode ser. O que vocês acham? Eu acho que pode ser, mano. Ou a gente pode deixar ela... Na verdade, a gente pode diminuir um pouco... E deixar total embaixo assim, o que vocês acham? Será que embaixo aqui não vai atrapalhar em nada do jogo? Será? Acho que aqui não vai atrapalhar em nada, hein? Deixa eu sair aqui pra ver. Vamos só colocar aqui uma habilidade. Eu tenho pontos? Cadê os meus pontos? Pontos de habilidade disponíveis, mas eu não posso ainda fazer nada. Eu não posso fazer nada. Deixa eu só ver como... Não, aqui ficou ruim, tá vendo? Eu acho realmente que a gente pode deixar, galera, no canto direito, em cima. Mas ali aparece a... Não, é melhor deixar onde tava mesmo, gente. Ó, aqui tá bom. Melhor deixar onde tava, porque ali dá pra ver a saúde, dá pra ver tudo. Só nesses Quick Times Events aí que eu vou dar uma sofrida, mas... Não tem problema. Vamos lá. Barker, cadê você? O conselho vai chegar logo. Precisamos fazer a verificação do equipamento. Tô chegando. Só faltam umas quadras. Ah, acho que vou fazer isso sozinho. Não, espera. Não é seguro. Adoro o entusiasmo de correr. Do motor, mas às vezes ele se mete em apuros. Melhor me apressar antes que ele se machuque. Uou! Segura ele 3 pra mergulhar. Ah, maneiro. É igual a investida do Batman, né? É igual o mergulho do Batman também. Tem muita inspiração do Arkham aqui, velho. Muita, muita inspiração. Pra quem acompanhou nossa maratona de todos os Batmans, tá ligado. Incrível jogo, hein, galera? Muito bom.
Tá na dificuldade incrível, ô Victor. Embaixo do canto direito não aparece nada. É, mas ali eu achei que ficou feio, mano. Fica esquisito pra mim, desculpa, tá ligado? Desculpa o atraso, eu. Aqui tá bom. Dr. Octopus? Você começou sem mim. A diretora do conselho vai chegar logo. Tudo bem, Parker. Eu inventei o equipamento. Consigo me virar. O amortecedor. Ou não. Ou é o... Não, não é o Dr. Octopus, não. É o... Ou é. Ou não. Ah, oh, não. Tem o... Ah, não é melhor abortar? O lagarto ainda também, não. Que ele consegue... Ter sentido. Calma aí! Dr. Octavius, você tá bem? Outro contato. A gente já vai explorar, galera. A gente já vai explorar. Mas falta pouco. Alguém se feriu? Não, a culpa é toda minha. Os níveis foram além do esperado. De certo modo, é um progresso bem positivo. O cheiro não é tão positivo. Garanto que na próxima fase... Não se precipite tanto. Depois de um tempo, né, Wallace? Não podemos falar disso em outro lugar? Acho melhor você encerrar por hoje, Peter. Mas na saga, ele perde o braço durante. Isso foi um desastre. Como o amortecedor pode ter falhado? Eu sei que o doutor me liberou por hoje, mas eu tenho que descobrir o que deu errado. Vamos lá. Ah, você tá bem acabado, amiguinho. Mover braço. Vamos ver o que tem de errado com você. É o Octopus mesmo. Os circuitos queimaram. Droga. Se eu tivesse aqui pra fazer o teste, isso não teria acontecido. Agora me lembrou um BioShock. Como é que mexe com isso aqui? Entendi. Que eu não posso mexer. Peraí, isso que eu posso girar? Não, isso aqui tá travado. Como é que eu vou chegar ali, cara? Peraí, vamos sair. Consigo sair? Ah, consigo remover, tá, beleza. Pular? Deseja mesmo pular esse conteúdo? Não. Tá. Eu não posso mudar ali o... Eu quero um reto. Como é que eu mudo reto? Não,
cara. Eu queria colocar um reto aqui pra pegar isso aqui. Como é que é essa merda? Eu queria pegar o reto. Como é que eu pego o reto? Vamos lá. Aí, ó. Esse é o reto. Tá. Não, calma. Vamos lá. Tá, beleza. É porque o de cima não tava mostrando pra mim, galera. Então, ó, vamos colocar um desse aqui. Vocês não estão entendendo. Aqui, a parte que tá embaixo da minha facecam eu não tô vendo, entendeu? Tá, agora aqui a gente precisa de um desse. Aqui a gente precisa de um desse. Certo, senhores? Aqui não dá, então aqui a gente precisa de um desse. Aqui a gente precisa de um reto. Aqui de outro reto. E aqui acabou. Então a gente vai pôr esse aqui. E esse aqui. Consegui. Pam, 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 pam. Vamos lá. Tudo bem? Outro? Tenho que redirecionar o controle auxiliar. Outro, meu Deus. Agora tem vários. Tá, o de cima é o reto, beleza. Vamos pôr um aqui. Vamos pôr aqui um reto. Aqui vamos pôr uma dessa. Não, aqui eu preciso de um desse aqui. Não. Aqui não pode ser, né? Bom, então acho que tava certo. Ou será que eu tinha que descer reto? Tem que ir do outro lado, eu tô fazendo errado. Ó. Tome. Será que é isso mesmo, chat? Você vai zerar ou já zerou? Vou zerar, mano. Vou ter que mudar essa facecam de lugar, galera. Tá bem difícil. Na verdade, tá bem difícil. Ué, o que é que ele pega? Era do jeito de antes, né? Espera aí. Aqui, aqui. Aqui a gente põe... Não, é o outro. Não. Beleza. Não, meu filho. Aí aqui a gente põe um reto. Legal. Tá bom, e agora? Ok.
Que eu não tô vendo, e né, galera? Embaixo da facecam, vou arrumar. Atenção. Cada hora a gente tem que ficar vendo uma coisa. Pra configurar a voadora, você também tem que cumprir o desvio de carga. Algumas peças de circuito fornecem uma carga positiva ou negativa. Pressione X para continuar. Ok. Tem uma vermelha ali. E aí? E aí? Não é isso aqui não? Tá. Terminei. É que a carga maior tinha que ficar no começo. Entendi. Beleza. Vamos ver se deu certo. É, então. A taxa de porcentagem de carga, né? Tinha que ficar em primeiro. Vamos lá. Novinho em folha. Ok. O doutor vem testando novos materiais para próteses. Ele me pediu para revisar o trabalho dele quando eu pudesse. Acho que posso fazer isso agora. Que é isso aqui? Chegou o dia. Revisão da bolsa. Estamos prontos. O trabalho tem progredido. Deve ser alguma coisa dele falando, né? Que vai virar um super vilão e vai querer nos derrotar. O doutor tava testando um material de contato novo pra prótese. Calma, Wallace. Vou mudar, Wallace. Calma. Sossego facho. Tá. Seu objetivo é identificar as substâncias desconhecidas. Tá. Então vamos fazer o seguinte, galera. Vamos colocar aqui na direita essa facecam. Nossa, pior que não vai dar pra fazer agora, galera, porque vocês viram ali, eu vou ter que configurar ainda. Calma lá. Já a gente faz isso aí. Isso aqui é o quê? Use L para mover o cursor e pressione para pegar um fragmento. Composto de hidrogel e polímeros. Forte, mas tem muita impedância. Bom dia, Samuel. Doutor, procurar outro material. Eu também tô curioso, Nicholas. Beleza? Beleza, vou dar o fora daqui antes que piore ainda mais as coisas pro doutor. Beleza, concluímos. Concluímos, senhores. É, galera, é o seguinte, cada live que eu vou fazer hoje, a gente vai fazer as 10 horas de live de Homem-Aranha hoje. Então essa primeira, vamos deixar assim mesmo. Pra segunda live, eu já configuro pro lado direito. Demorou? Galera dos vídeos aí também.